Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação para vocês, beleza? Adoro! E como prometido, estou trazendo para vocês agora o vídeo lá do canal do narrador Piruleta. Melhores memes do Tu é Gay Mano, memes Buttercup, parte 25. Aquele mesmo esquema de sempre, bora ver aqui para vocês dar risadas de mim, dando risadas do vídeo e juntos fazemos uma grande risada, enfim. É isso. É mesmo? Então vai deixar o seu like bem esperto para ajudar o negão. Se inscreva no canal, ativa o sininho e se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia. Reiters, a poderosa Black Shark está aqui para vocês beijarem à vontade. E continuem aí sentadinhos me dando visualizações. E você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão? Vem brincar comigo, vem. Aqui no meu segundo canal. O link vai estar aí na descrição. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react. É claro, depois da vinheta. Valeu, uá. Alexandre Nária. Aí o Nado falou que tinha que deixar o like e tal, tinha que dedar. Eu falei, peguei, mano. Negócio de dedar, aí tem que se inscrever e deixar o like, mano. Você trabalha com que tem alguma profissão? Tenho sim, eu faço programa. Não, mas não é esse tipo de programa que vocês estão pensando. Jamais, eu, na verdade, eu nem sei mexer com informática, nem com computador. Porra, eu tô pensando que ele ia falar que é um programa de computador, pá, programação. Não, então, ué, cara, bugou a minha mente agora, cacete, não entendo. Porra. Como fica dia você legal em inglês? Day you cool. Ah, entendi. Call me, I'll be right there, baby. All you gotta do is call me. Enfim, né? O que dói mais? Quebrar o braço ou dar o boga? Rapaz, eu não sei te falar porque eu nunca quebrei o braço, mano. Hã? Esses caras são muito vacilantes. Mas que porra é essa? É isso. Uma boa história, óbvio. Não adianta ficar mirando com essa cara. Vamos ver o que tá fazendo. Cachorro safado. Não sei de nada, não sou. Mano, eu sou trabalhador, sou Zé Povo. Bichinho cachorro. Demais! Ai, que delícia! Na moral! Eu? Ai, que delícia! E aí, parceiro aí? E aí? Beleza? Demorasse, cara. E aí, tu gosta de churrasqueiro? Não, sou não. Que linguiça é essa aqui? É que, mano? Mano. Opa! Olha só, deixa eu fazer uma pergunta. Teu pai é padeiro? Por quê? É porque tem uma carinha de que queima a rosca. Não, na real, eu não queima, mas eu puxei, de repente. Não! Queima ou não queima? Mas eu achei. Isso só porque eu tava testando ele. Então ele. Ai, caralho. Mas ué. I got my red dress on tonight.
velho. Enfim. Que isso? Mano. Eles deixaram isso acontecer mesmo, cara, no programa assim de show de talentos. Que merda é essa, cara? Corre! É o Thiago! Que isso, gente? Segurança gachola. Deixa eu voltar aí. Corre! É o Thiago! Por que você não tá em casa? Ah, porque você está cuidando de mim e você mora aqui, viu? Tô te fazendo um favor. Puxa, obrigado. Nem foi notar que eu tô aqui. Ah, perna longa. Que é? Oh, eu tô com sede. Pode me dar um copo de leite? Leite. Pode ser suco de laranja? Não! Peraí, suco de maçã? Não! Suco de laranja? Ué, mudou de ideia, suco já? De maçã? Quer saber? Ai, me dá um leite mesmo e vamos ver o que acontece. O que é isso? Água. Ah, justo o que eu queria. Tenho que ir ao banheiro. É hoje, clã! Aí! Tamo aqui no salto aqui, ó. Deixa eu tomar esse leite cheio. Leite cheio. Sei lá, o nome é assim, é nós, tamo junto, tá? Obrigado. De pele. Nu assim, mano. Eu quero ser queimado, mano. Eu gosto de queimar, mano. Tu é quem, mano? Tu tá precisando de coisa? Não é português, não, mano. E aí, Pietrão? E aí, irmão? Rapaz. Tu é? Tu é, né? Que deixa, né? Ele é, tropinha. Esse negócio é meio estranho, meu irmão. É? Tá, a pergunta é... Bacalhau a Z do Pipo leva hipótese A. Bacalhau. Hipótese B, Zé. Hipótese C, Pipo. Hipótese D, Zé do Pipo. Bacalhau a Zé do Pipo, não conheço isso. Mano. Tá bonito, tá. Pois é, que esta tem rasteira, não é? Acho, Luís. Acho, então. Bacalhau a Zé do Pipo. Tem bacalhau, tem Zé, tem Pipo e tem Zé do Pipo, não é? Então... Mas, ó Luís. Alguma vez comeu um Zé? Ah,
Poxa, eu vim aqui para jogar, não vim falar da minha vida privada que não posso fazer isto. Essas coisas dos fóruns, da internet, não sei o que dizem lá, isso entra para o ouvido e sai para o outro. Hoje em dia qualquer pessoa consegue manipular fotografias. Tá explicando demais, cara. Esse final tem uma pegadinha porque ainda tá no vídeo. Eu, cara, eu tenho que ficar, eu tô gravando aqui, eu tenho que deixar, cara. Por quê? Tu é mesmo, confirmado. Não, eu não sou, cara. Eu sou inscrito no teu canal. Entendeu? Eu sou inscrito no teu canal, com certeza. Eu sou hétero, hétero, mano. É isso aí. Vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham curtido esse react. Cara, o narrador Pirulito tá sempre se superando. Gostei pra caramba desse compilado aí. Tá muito top, gostei demais. E traga mais pra nós rirmos juntos, beleza? Mito, se vocês quiserem mais vídeos, deixem nos comentários. Você sabe como é que funciona, mas é sempre bom lembrar. Deixem nos comentários os vídeos que vocês querem que eu veja junto com vocês para rirmos juntos, chorarmos juntos, sentir meu. Se bem que nunca vi um vídeo pra gente chorar junto, né? Não sei se tem vídeos assim no YouTube que, tipo, tente não chorar, tente não sentir raiva. Enfim, deixa nos comentários aí. Eu tô dando ideia pra vocês, se vocês quiserem esse tipo de vídeo também, só deixar nos comentários aí, se tiver muita gente pedindo, é isso que eu estarei trazendo, beleza? Tá combinado então, muito obrigado a todos, aguardem mais vídeos do Negão, até a próxima e valeu!